Ok, agora talvez você esteja falando, meu Deus, eu não tenho tempo de fazer um levantamento de RAs, eu não vou conseguir conversar com todas as áreas né, para fazer um levantamento de RAs. Quais são as áreas, Pisani, que eu preciso falar no mínimo para fazer uma definição de arquitetura? Ou seja, um trabalho decente, né? minimamente decente, minimamente embasado. Quais são as áreas? E a verdade é que existem sim algumas que você não pode deixar de conversar, tá bom? As principais são de segurança, tá? Segurança fundamental que você converse a segunda área que você precisa conversar é de infra, tá? E aqui talvez ao invés de infra seja SRE ou DevOps, tá? Acaba sendo tudo mais ou menos a, a, o mesmo range de perguntas ali, o mesmo tipo de preocupação que você precisa ter: segurança, infraestrutura e negócios, tá? Isso aqui é o mínimo que você precisa. Conversar são, são as áreas mínimas que você precisa trocar uma ideia, fazer aquelas perguntas, as perguntas mínimas também, e tentar se aprofundar um pouquinho mais, no mínimo, dessas três áreas. E é importante que você entenda é, o, do que, que se trata o produto. Que você é, está cuidando, né, que você está arquitetando. Se o produto que você está arquitetando ele é muito do mundo jurídico, talvez você precise também conversar com a área jurídica. Tenta pensar na área usuária, nas áreas que vão ser mais impactadas, nas áreas é, que mais precisam daquele produto. Então vai atrás delas e conversa com elas também. Então essas três aqui são o mínimo do mínimo do mínimo que você precisa falar, mas considere também a, a relevância do produto. Para quem o produto é feito. E nesse contexto, tenta entender o que, que é mais importante, não, o que, que é muito importante para aquele stakeholder, né, para aquele tomador de decisão, de forma que te ajude também a nortear tantas perguntas que você vai fazer aqui para essas áreas, quanto as áreas adicionais que talvez você não consiga fugir de conversar. E aí muita gente me pergunta, né? Poxa vida, negócios. Vai impactar na arquitetura? Vai impactar na definição de arquitetura? E aí eu te falo o seguinte: sim, impacta e impacta muito. Existem requisitos funcionais que faça você ali ter que se virar nos 30 e dar uma solução né, e mudar tudo e mexer em tudo. Exemplo, ah, eu preciso manter uh, um extrato exatamente igual que o cliente baixou por 5 anos. Caramba, por 5 anos eu não vou poder expurgar o extrato que de repente tem um, dois, três mega. Quantos clientes eu tenho? Ah, eu tenho 4 milhões. Poxa, são 4 milhões vezes 2, 3, 4 Mega. Todo mês. Né? Imagina o tipo de storage que eu vou ter que ter. Não vai dar para colocar isso num banco relacional, por exemplo. Então, você. é uma mudança arquitetural. Talvez. Seu desenho tivesse tudo num banco de dados ali é, relacional e não vai poder estar, né? Os extratos vão ter que ficar em algum outro lugar. E talvez você tenha que pensar em uma forma de repente segregada, né? De repente pegar o quente ali de dois, três meses, que é o que as pessoas tendem a consultar mais, né? E o que já está pago, quitado, leva ali, né? Com mais de três meses, leva para um outro tipo de, de storage ali, para um S3, enfim, né? Se estiver falando de cloud, para algum lugar que é, tem uma longevidade que você pode deixar mais tempo ali. Que custo tão caro. Quer um outro exemplo que eu já apanhei? Precisa fazer o upload de fotos. Só que daí na hora que você vai entrar um pouquinho mais no detalhe, o cara tá fazendo upload de fotos de um iPhone e a resolução da foto é animal, né? Então você tem que suportar o upload de fotos ali de 20, 30, 50 mega cada foto, né? digitalizadas às vezes de documento. Então <laughs> são pequenos pontos aí funcionais que podem impactar direta ou indiretamente na tua solução, seja em componentes arquiteturais, em tecnologias ou até mesmo em camadas, tudo bem? Então, é possível sim que requisitos funcionais impactem diretamente no teu desenho.